Aí os dois times perfilados. Time de azul é o União e o outro Águas Verdes. Hino nacional brasileiro tocando aqui na cidade de Irecim. Acabou de tocar o hino nacional brasileiro, as duas equipes se cumprimentando. A final desta partida vai enfrentar o finalista ou Bela Vista ou Serra Verde. Então é uma quarta de final. Qual desses dois times ganhar? Lembrando, se empatar, vai para pênalti direto. E eles ficam aguardando o jogo, que é partida de fundo entre Serra Verde e Bela Vista. Então vamos acompanhar esta partida no estádio José Filizale. A gente vai fazer a narração aqui ao vivo. Quem ganhar está na final nesta partida. Boa sorte às duas equipes, de azul União e Águas Verdes do lado direito, time de branco e verde. Boa sorte.